Ah, mano, vai tomar no cu. Ô, oh, como é que o Snap deve te mandar, mano? Valeu, ô, bichinho de Snap aí, como é que vocês devem te mandar? Sou pescador de ilusões. Sou pescador de ilusões. Valeu a pena. Cara, ganhei de 98 a 100, fala easy. Bom jogo. Você gosta dessa música? Tá, bagunça do cacete, né? Deixa eu dar uma dica pra vocês que jogam Warzone ou Cold War. Caso vocês forem colocar code points na loja, não compre os pontos direto. Tem esse pacote aqui que tava meio escondido. Ele tá bem lá embaixo, na verdade. E não é muita gente que presta atenção, nem eu prestei atenção. Ele tava ali mó tempo já. Esse pacote aqui você compra ele com dinheiro, né? Tipo, como se você fosse comprar code points, né? Tá o mesmo valor desse daqui, 2.400. Olha, tá bem aqui na descrição. Esse pacote inclui uma skin de operador e 2.400 code points. Então é a mesma coisa que você comprasse os pontinhos pra tua conta, só que você ganha esse pacote inteiro aqui. E ele é muito da hora, velho. Isso faz muito lembrar o Batman Arkham Asylum. Tinha um maluquinho lá que era, nossa, muito nesse naipe, assim. Aí vem com essa famosa aqui e a pele, então. Essa pele, então, eu achei bem top. Não usei ainda, não usei nada do pacote. Essa daqui é a classe que vem nela, mas não tem como jogar de Pelington sem esse cano aqui, que dá mais dano. E também esse pente é muito lento, tá ligado? Infelizmente, tem que mudar. Bizarro eles fazerem uma parada dessa, mas muito bom, velho. Que eu já ia colocar code points de todos os jeitos na minha conta. Não sei se vocês se lembram, mas eu não consegui comprar o pacote do carinha do pânico lá, quando tava tendo o evento. Aí o dinheiro ficou na minha conta. E eu dei sorte de ver esse pacote, muito da hora mesmo. É lógico que o primeiro tiro de pele então vai ser hitmarker, né? É lógico. Essa mira dela é bem da hora, até. Sério, eu vou ter um colapso mental aqui. Nossa, quase foi tipo colapso. Ah, tava terminando de assistir o Funk Black Cat no Flow. Mano, se tem um cara que eu curto, é o Funk, mano, na moral. Quando eu criei minha conta no YouTube, os primeiros canais que tinham lá era o canal, tipo, do PewDiePie, do Funk, tá ligado? É um cara que eu admiro muito, mano. Da hitmarker, né, lógico. Esse COD tá num nível absurdo, mano, pra conseguir jogar. É simplesmente deletado, instantâneo, deletado por todo tipo de arma, não tem nem o que fazer, e é isso, mano. Beleza, beleza, tranquilo. Tu vai. Cara, de snap tem que ser muito preciso, mas é escroto. Aí sim, pegar uma arminha que mata com 2,5 tiros é de boa. Oh. Só chores. Todo mundo de 12, vem. Nossa, tirando o triple collateral. Ah, mano, essa hitmarker tá de sacanagem, hein? Medo. Nossa, eu peguei nada, vai tomar. Ah, achei fácil. Parque solicitando evacuação imediata. Olha esse cara jogando, véi. É. Joga o filho. Que habilidade. Oh, que habilidade, olha. Esse é falou incrível, o cara velho. Que usa Marvel. Falou o cara que meu Deus, Deus, velho. Que cara é incrível, velho. Gostoso. Bom dia, manito. Uma xícara de café apertado, tô baseadinho. Tá osso. Tá osso, né, mano? Complicada a vida. Pô, tá osso, velho. O passo das armas é muito chato. Meu Deus, que mic é esse, velho? Vai com calma. Pior, o cara tem que ficar jogando de pistola pra pegar uma arma, porque a arma é roubada pra caralho. Complicado, né, mano? É foda. Ele é assim, fazer o quê? O que
da hora, mano, esse recuperador. A mãozinha fica brilhando e pá. É demais. Vou chorar. Que? Meu Deus, nasceu todo mundo aqui. Que isso, velho. Eu ia ficar sem bala também. Que isso tá acontecendo, cara? Meu Deus, meu Deus. Caraca, acho que essa mira tem mais um do que um scope comum, né? Hitmark! Ai! Meu Deus. Nossa. Ele podia ter aparecido. Olha o cara camperando. Vai, devagarzinho, isso aí. Nossa, atirando triplo colato. Mano, não pega colateral não. Aí sim. Essas hitmarkers são de arrancar o piruzão fora do corpo, mano. Ficar sem. Liso. Que? Como não pegou esse tiro? Eu não queria desmerecer nem nada do tipo não, mas eu achei fácil. Aí sim, totalmente ignorado. Gostei. Aqui a camuflagem brilha, mano. Da hora. Pena que não tem tanto detalhe assim, mas é da hora. Não! Tá tudo explodindo. Caraca. Paciência, mano. Colateral friamente calculado. Hitmarker é triste. Mas já é isso, só caindo em lobby abençoado pelo senhor. Mas até que deu pra se divertir, jogar um pouquinho de boa, morrer várias vezes, fazer uns caras chorar. E é nóis.